Olá! O ECO, Encontro de Contadores de Histórias de Londrina, na sua 10ª edição, que está acontecendo, traz agora François Moïse Bamba, de Burkina Faso, que significa País dos Homens Íntegros, para contar para vocês a história do coelho e o macaco. Ouvidos atentos, corações abertos, porque lá vem mais histórias. Saturno. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, nico, lai, lai. Coco, nico, coco, lai, lai. Auro la lumina tara. Auro la lumina tarawa. Auro la lumina tara. Ala cabo mando goduya. Kenny auro la lumina tara. Orola lumina tarawa, orola lumina tara, ala cabo mando dunya. Coco, coco, lai, lai, coco, coco, lai, lai. Supa, supa, lele, supa, supa, lele. Coco, coco, lai, lai, coco, coco, nico, lai, lai, coco, nico. Les amis, toutes mes salutations venues tout droit du Burkina Faso. Meus amigos, todos os meus cumprimentos vindos diretamente do Burkina Faso. Mon cœur vous souhaite de vous porter très, très bien. Meu coração deseja que vocês estejam indo muito, muito bem. Mon esprit vous amène dans le monde du conte de chez moi. Ce monde d'éducation, de partage, de symbiose, de complémentarité. O meu coração convida vocês para o mundo do conto daqui de onde eu venho, esse mundo de partilha, de simbiose, de complementariedade. La grande école de chez moi, c'est le monde du conte. A grande escola de onde eu venho é o mundo do conto. C'est par le conte qu'on nous apprend à reconnaître les animaux. É pelos contos que ensinam a gente a reconhecer os animais. C'est par le conte qu'on nous apprend à reconnaître les animaux. É pelo conto que nos ensinam a reconhecer os animais. C'est par le conte qu'on nous apprend à compter. É pelo conto que nos ensinam a contar. C'est par le conte qu'on nous apprend le respect des adultes et des plus grands. É pelo conto que ensinam a gente a respeitar os adultos e os mais velhos. Et c'est par le conte qu'on nous apprend le bien vivre, le mieux vivre ensemble. E é pelo conto que ensinam pra gente como viver melhor, como viver juntos. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, nico, lai, lai. Coco, nico, coco, lai, lai. Et cet après-midi, je vais vous amener sous le grand arbre à palabres de chez moi. E nessa tarde eu vou levar vocês debaixo da grande árvore a palavra aqui de onde eu venho.
pour vous raconter l'histoire du lièvre et du singe. Para contar para vocês a história do coelho e do macaco. On raconte chez moi qu'il y a très longtemps, tous les animaux vivaient ensemble. Contam aqui que muito tempo atrás, todos os animais viviam juntos. Et on raconte qu'en ce temps-là, par une année, il y a eu une grande famine. E contam que nessa época, em um ano, teve uma grande fome. Une famine tellement grande que tous les animaux avaient maigri. Uma fome tão grande que todos os animais tinham emagrecido. L'éléphant avait maigri. O elefante tinha emagrecido. L'hippopotame avait maigri. O hipopótamo tinha emagrecido. Le rhinocéros avait maigri. O rinoceronte tinha emagrecido. Le buffle avait maigri. O búfalo tinha emagrecido. Le zèbre avait maigri. A zebra tinha emagrecido. L'antilope avait maigri. O antílope tinha emagrecido. La biche avait maigri. O veado tinha emagrecido. Le lièvre avait maigri. O coelho tinha emagrecido. Le serpent avait maigri. A serpente tinha emagrecido. Même la mouche avait maigri. Até a mosca tinha emagrecido. Mais comme si la famine s'était installée dans la maison du lièvre, Mas como a fome se instalou na casa do coelho, les enfants du lièvre avaient maigri. os filhotes do coelho tinham emagrecido. La femme du lièvre avait maigri. A mulher do coelho tinha emagrecido. Et le lièvre lui-même avait maigri. E o coelho, ele, também tinha emagrecido. Il avait maigri. Emagrecido. Il avait maigri. Emagrecido. Il avait maigri. Emagrecido. Il avait maigri. Emagrecido. Il était devenu mince comme ça, comme une aiguille. E tinha ficado magrinho assim que nem uma agulha. Mais tous les jours, ce lièvre courageux qu'il était, il sortait pour chercher à manger. Mas todo dia, esse coelho corajoso que ele era, saía procurando comida. Et à la même place, il rencontrait toujours un singe qui lui était grand comme ça. E sempre no mesmo lugar ele encontrava um macaco, que o macaco era grande assim. Il était tellement grand qu'il ne pouvait pas marcher. Tão grande que ele não conseguia nem andar. Il était tellement grand qu'il était arrêté à la même place. Tão grande que ele ficava parado lá, no mesmo lugar. Et le lièvre qui était maigre, E o coelho que era magrinho. maigre, Magrinho. maigre, Magrinho. maigre, Magrinho. maigre comme une aiguille, Como uma agulha, il le suppliait. pedia, suplicava. S'il te plaît, singe, s'il te plaît, dis-moi ton secret. Comment tu fais pour grossir alors que nous maigrissons tous? Por favor, macaco, por favor, me diz como você faz para engordar, sendo que todos nós estamos tão magrinhos. Et tu plaisantes ou quoi? Les gens ne savent pas garder les secrets. Moi, mon secret, je le garde pour moi seul. Ah, você tá brincando ou o quê? Ninguém aqui sabe guardar segredo. Meu segredo eu guardo só para mim. Mais le lièvre a tellement insisté que le singe a fini par avoir pitié de lui. Mas o coelho insistiu tanto que o macaco acabou tendo pena dele. Il lui dit, je suis d'accord pour te donner mon secret, mais à une seule condition. E disse para ele, então eu concordo em te contar o meu segredo, mas com uma condição. Que tu me promettes de m'obéir au doigt et à l'œil. Que você prometa me obedecer completamente. Le lièvre était tellement content dans la promesse de pouvoir manger qu'il a dit, tant que j'ai à manger, je ferai tout ce que tu voudras. O coelho ficou tão feliz com a promessa de comer que ele disse, eu podendo comer, eu faço tudo o que você me pedir. Alors attrape-moi par la queue, a dit le singe. Então, segura aqui no meu rabo, o macaco falou. Le lièvre attrapa le singe par la queue. O coelho, então, segurou no rabo do macaco. Aussitôt, boum, il se sentit transporté dans les airs. E rapidamente, vum, ele foi transportado pelos ares. Ils ne savaient pas où ils allaient, mais le voyage était agréable. Ele não sabia onde estavam indo, mas a viagem era agradável. Et bientôt, ils survolèrent un champ de maïs.
E logo eles sobrevoaram um campo de milho. S'il te plaît, singe, laisse-moi descendre là. Ce champ de maïs me suffit. Por favor, macaco, me deixa descer aqui. Esse campo de milho é suficiente para mim. Tu plaisantes ou quoi? Ce champ n'est que l'endroit où nos enfants viennent s'amuser. Attends qu'on arrive, tu verras. Ah, você tá brincando o quê? Esse campo aqui é só onde os nossos filhotes vêm brincar. Deixa a gente chegar e você vai ver. Après, c'était un champ de betteraves, Depois foi um campo de beterraba, un champ de radis, um campo de rabanete, un champ de tomates, um campo de tomate, un champ de carottes. um campo de cenoura. S'il te plaît, singe, laisse-moi descendre là. Tu sais que nous, les lièvres, on aime beaucoup les carottes. Por favor, macaco, me deixa descer aqui. Você sabe que a gente adora cenoura. Je te dis de te calmer, on n'est pas arrivé. Calme-toi. Ah, falei para você se acalmar. A gente ainda não chegou. Se acalma. Ils ont continué le voyage. Eles então continuaram a viagem. Ils ont dépensé plein d'autres champs comme ça. E sobrevoaram vários outros campos assim. Et ils ont fini par arriver chez le singe. E acabaram chegando na casa do macaco. Et là, tout ce que le lièvre a demandé, on lui a donné. E quando eles chegaram lá, tudo que o coelho pediu foi dado a ele. Il a mangé du maïs, Ele comeu milho, il a mangé du raisin, comeu uva, il a mangé des betteraves, comeu beterraba, il a mangé des tomates, comeu tomate, il a mangé tout ce qu'il a demandé. comeu tudo que ele pediu. Et voilà le lièvre aussi qui a commencé à grossir, E o coelho então também começou a engordar, à grossir, a engordar, à grossir, a engordar, à grossir, a engordar, à grossir, a engordar, à devenir le pas comme ça. a se transformar num coelho gordão assim. Il ne pensait même plus retourner dans son pays de misère. E ele já nem pensava mais retornar para o seu país miserável. Mais dans le pays du singe, il vivait une toute petite tortue. Mas no país do macaco vivia uma pequenina tartaruga. Et cette petite tortue provoquait tous les habitants du pays en duel. E essa pequena tartaruguinha provocava todos os habitantes do país para um duelo. Celui qui me vaincra prendra mon mouton. Celui qui me vaincra prendra mon mouton. Aquele que me vencer vai pegar o meu carneiro. Aquele que me vencer vai pegar o meu carneiro. Tous les habitants en riaient, Todos os habitantes davam risada, sauf le lièvre, le nouveau venu. menos o coelho recém-chegado. Et un jour, il alla trouver le singe, son hôte, et lui dit, hey, singe, dis-moi, pourquoi n'enverrait-on pas d'un coup de patte cette minuscule tortue dormir ailleurs? Dia, então, ele foi falar com o macaco, perguntar: por que a gente não dá simplesmente uma patada nessa tartaruguinha? Le singe le lui déconseilla. O macaco desaconselhou. Laisse cette petite tortue tranquille. Deixa essa tartaruguinha tranquila. Si c'est son mouton qui t'intéresse, demande 10 comme ça, on te donnera. Se é o carneiro dela que te interessa, pede pra gente 10 carneiros, assim a gente te dá. Mais ne touche pas à cette petite tortue. Mas não toca nessa pequena tartaruguinha. Mais tous les jours, la petite tortue passait. Mas todos os dias a tartaruguinha passava. Celui qui me vaincra prendra mon mouton. Celui qui me vaincra prendra mon mouton. Aquele que me vencer vai pegar o meu carneiro. Aquele que me vencer vai pegar o meu carneiro. Et un jour, à l'insu de son hôte, le lièvre alla provoquer la petite tortue en duel. E dia, mesmo contrariando o macaco, o coelho provocou a tartaruguinha para duelo. Ils ont commencé à combattre. Então, eles começaram a se bater. Ils ont fait du karaté. Eles lutaram karatê. Ils ont fait du judo. Eles fizeram judô. Ils ont fait de la boxe. Fizeram boxe. Ils ont fait de la lutte. Fizeram luta.
Et brusquement, on ne sait comment, E de repente, a gente não sabe como, la petite tortue souleva le lièvre qui était devenu énorme. a pequena tartaruguinha levantou o coelho, que tinha se transformado num coelho enorme. Le fit tournoyer dans les airs. Fez com que ele girasse pelos ares. Vup, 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 vrrr, et le fit atterrir dans un bruit terrible. Boum! E fez com que ele aterrissasse num barulho terrível. Bum! Et aussitôt, le lièvre se retrouva dans son pays de misère. E imediatamente o coelho se viu de volta no seu país miserável. Il courait à droite, il n'y avait pas de singe. Ele correu para a direita, não tinha macaco. À gauche, il n'y avait pas de singe. Para a esquerda, ele também não viu o macaco. Devant, derrière, en haut, au milieu, en bas, il n'y avait toujours pas de singe. Para cima, para baixo, para frente, para trás, no meio, em nenhum lugar ele via mais o macaco. Et depuis ce jour-là, E desde esse dia, quand le lièvre voit un singe, quando o coelho vê um macaco, il lui court après le suppliant de l'amener dans son pays. ele corre atrás dele, suplicando que ele o leve ao seu país de novo, Promettant d'être sage, prometendo se comportar. mais il n'est jamais retombé sur le bon singe. Mas ele nunca mais encontrou aquele macaco. La moralité de l'histoire, quand on donne sa parole, il faut la respecter. A moral da história é que quando a gente dá a nossa palavra, é preciso respeitá-la. Et on dit aussi que quand tu vas dans le pays de quelqu'un, même si tu t'y sens très bien, il faut penser de temps en temps à revenir dans ton propre pays. E a gente diz também que quando você vai no país de alguém, mesmo se você se sente muito bem lá, de vez em quando é preciso pensar em voltar para casa. Et voilà, c'était notre histoire. E aqui foi nossa história. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, lai, lai. Coco, coco, nico, lai, lai. Coco, nico, coco, lai, lai. Auro la lumina tara. Auro la lumina tara wa. Auro la lumina tara. Ala kamu mandogoduya. Au revoir, à la prochaine. Tchau, até a próxima. Sinde kono fe alaba dembalo. Sinde kono fe alaba dembalo. Muso kelembe che obla nyona. Muso kele nyamogo che woro. Muso kelembe che obla nyona. Muso kele nyamogo che shigi. Sinde kono fe alaba dembalo. Sinde kono fe alaba dembalo. Les amis, je voudrais vous dire un peu ce que c'est, ce que représente le conte pour nous ici. Amigos, eu queria contar para vocês um pouco do que representa o conto para nós aqui. Nous sommes dans une société dite de tradition orale. Nós somos aqui
Somos aqui uma sociedade, como a gente diz, de tradição oral. Ce qui veut dire que l'essentiel de notre éducation, de nos savoirs, de nos transmissions se passe par l'oral. O que quer dizer que o essencial da nossa educação, da nossa transmissão, se passa pelo oral. On a donc besoin, dès les tout petits, les plus tendres âges, de préparer les enfants à l'écoute sincère et de les préparer aussi à savoir parler, à savoir prendre la parole. A gente precisa, então, desde quando as crianças são bem pequenininhas, prepará-las para uma escuta sincera e também prepará-las para que elas saibam falar, tomar a palavra. Et c'est ça, dès dans le ventre de la maman, il y a des chansonnettes que la maman commence à chanter déjà au bébé qui est dans le ventre. Então, desde que a criança está na barriga da mãe ainda, a mãe começa a cantar para esse bebê algumas cantigas. Pour les couples qui s'entendent très bien, le mari aussi peut de temps en temps toucher le ventre et chanter des chansons pour le bébé qui est dedans. Nos casais que se dão muito bem, o marido também pode, de vez em quando, tocar a barriga da mãe e cantar cantigas para o bebê. S'il a des frères aînés ou des sœurs aînées, et tous aussi peuvent venir se mettre, toucher le ventre de la maman et raconter ou faire des petites chansonnettes pour le frère ou la sœur dans le ventre de la maman. Se tem irmãos ou irmãs mais velhas, eles também podem vir de vez em quando tocar a barriga da mamãe e contar alguma coisa, alguma história, ou cantar para a irmã ou o irmão que está chegando. Et c'est ainsi que l'enfant, depuis le ventre, avant même de venir au monde, il s'habitue à la voix de ses parents et de ses frères et sœurs. E é assim então que a criança, antes mesmo de nascer, já vai se acostumando com as vozes da mãe, do pai e dos seus irmãos. Si bien que dès bébé, il sait reconnaître les voix de sa famille. Então, desde bebê, ele sabe reconhecer as vozes da sua família. Et c'est pourquoi ici, il n'est pas rare de voir une maman qui va mettre son bébé de 2-3 mois dans le dos d'un petit garçon ou d'une petite fille d'à peine 3 ans. E é por isso que aqui não é raro ver uma mãe que vai colocar o seu bebê de 3 meses nas costas de uma criança de 3 anos, por exemplo. Et un des tout premiers comptines qu'on nous apprend, c'est celui-là ou celle-là. E uma das primeiras cantigas que nos ensinam é essa aqui. De ye ibatara kora kata pardon. De ye batara kora kata nyanya bo nyanya ti mofa sango walide. De ye kobatara kora kata nyanya bo ko nyanya ti mofa sango walide. Et c'est bizarre, cette chansonnette, tu la chantes à tout bébé et il se calme et il s'endort. E é curioso que essa cantiga você canta para qualquer bebê e ele fica calmo e adormece. Et plus grand, on nous apprend à compter namuru namuru te kele, namuru namuru te fila, namuru namuru te saba, namuru namuru te nani, namuru namuru te duru, namuru namuru te woro, namuru namuru te wolonfila, namuru namuru te shegi, namuru namuru te kononton, namuru namuru te tan. E mais tarde, essa é a cantiga que cantam para a gente para ensinar a contar. Então, esses são os números na língua de lá. Et là aussi, après, quand on grandit un peu plus, on a des petits jeux. Et je vois, je ne sais plus, en France, on appelle ça cache-cache ou quoi. Et nous, ici, on le chante avec, on le joue avec une chanson. C'est-à-dire que tout le monde est assis en cercle. Então, quando a gente é ainda mais velho, tem um outro jogo que a gente faz aqui, acho que na França se chama como esconde-esconde. Todo mundo fica sentado num círculo. Et il y a un qui a un symbole dans la main. Tem um que tem um símbolo na mão. Et personne ne doit le regarder, lui. E ninguém deve olhar para ele. Et à la chanson suivante. E tem essa seguinte canção.
Turuleru leru, koro jara nata. Turuleru leru, koro jara nata. Beka deni bamu, koro jara nata. Beka deni sago, koro jara nata. Beka deni nani, koro jara nata. Kuruleru leru, koro jara nata. Et cette chanson, en fait, c'est apprendre à porter les bébés. E essa canção, na verdade, ensina a carregar as crianças. Il faut faire attention parce que le lion rôde autour. Ela diz assim, é preciso prestar atenção porque o leão está rondando. Que chacun porte son bébé au dos. Que cada então leve o seu bebê nas costas. Que chacun attache bien le bébé au dos. Que cada amarre bem seu bebê nas costas. Que chacun console le bébé. Que cada console seu bebê. Voilà, ainsi de suite. E por aí vai. Donc voilà, le conte, l'oralité, ça fait partie vraiment de notre quotidien ici. Então, é assim, o conto, a oralidade faz realmente parte do nosso cotidiano aqui. Et ça fait que les contes, les chansons traditionnelles sont beaucoup porteurs de sens. E isso faz com que os contos e as cantigas, as canções tradicionais, carreguem muito significado. De morale sociale. Morais sociais. De morale qui amène la cohabitation. Morais que trazem a coabitação. La complémentarité. A complementariedade. Voilà, l'échange. A troca. Et à accepter la différence. E aceitar as diferenças. Voilà un peu ce que je peux dire. Isso é pouco do que eu posso dizer. C'est naturellement plus vaste que ça. É naturalmente mais vasto do que isso. Et j'espère que à mon prochain voyage au Brésil, on pourra se rencontrer physiquement pour échanger et partager. Mas espero que na minha próxima ida ao Brasil a gente possa se encontrar fisicamente para trocar mais. L'instrument que je joue s'appelle le ngoni. Esse instrumento que eu estou tocando se chama ngoni. Il est fabriqué avec un fruit qu'on appelle la calebasse. Ele é fabricado com um fruto que a gente chama de cabaça. Qui est recouverte d'une peau de chèvre. Que é coberto de uma pele de cabra. Sur laquelle est déposé le chevalet qui tend les cordes. Sobre a qual é colocado o cavalo que estica as cordas. Merci. Obrigada. Bon, como on dit au revoir? Boa tarde. Até a próxima. Tchau.